Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Meus amores, aqui quem fala é Nana Souza e seus afazeres. Hoje estarei postando um vídeo aí pra vocês. A gente já furando o buraco da nossa piscina, galerinha. Mais um sonho aí da Nana Souza se realizando, né? Vamos furar o buraco da piscina. Vai ser nesse local que eu já mostrei vocês. E a patrolzinha já tá ali, ó. Ela tá lá. Vai ter que arrancar aquele negócio ali, porque não dá altura dela passar. A gente já ia arrancar mesmo, né? E... olha lá, meu esposo subindo lá, lá. Pra poder arrancar aquele telhado ali, gente, ó. Olha lá, ele subiu ali pra tá arrancando o telhado. Porque o tratorzinho não passa ali. Certo? E já tava em tempo de tirar mesmo, gente. Porque tava tudo bambo aquilo ali, já tava querendo cair, tava perigoso. Eu já aproveita e já tira para o tratorzinho tá passando aqui para tá planando a terra. Vai planar aqui primeiro para depois furar o buraco da piscina. E eu vou mostrar vocês, galerinha, um negócio aqui também, ó. Eu tenho dois pezinhos de goiaba aqui, ó. E por coincidência, é um pé de goiaba branco e o outro vermelho, ó. Esses dois pezinhos de goiaba aqui, um é branco e o outro é vermelho. E eu pedi o rapaz para tá tirando para mim, para implantar em outro lugar, que já estão até com flor, galerinha. Olha para vocês verem, olha. Olha que gracinha, ó. Já tá até com flor, galerinha. Olha que bonitinho. Eu não posso perder esse pezinho de goiaba, não, gente, que é uma frutinha que eu adoro. Esse aqui, se não me engano, acho que é a goiaba vermelha, ó. Tá vendo? Aí a florzinha dele, olha que gracinha. Olha. E esse é a goiabinha branca, gente, ó. Já também já tá com flor, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se tá dando pra vocês. Aí, ó. Aqui. Aqui também. E eu pedi ele pra tirar, pra tá plantando em outro lugar. E vocês vão tá acompanhando aí agora o primeiro dia, né? De obra da nossa piscina, né? O primeiro dia é hoje. Eu vou tá filmando pra vocês verem no decorrer do tempo. Aí eu vou tá filmando ela chegando. Depois vou estar filmando eles instalando ela e até ficar pronta, né, galerinha? Vai ser muitos dias de obra aí. Vocês vão estar vendo muito os vídeos dessa obra da piscina da gente aí. Para estar colocando. E vocês vão estar acompanhando aí. Com nós aí. Tá bom? Olha lá, ele já tirou uma telha, já tá tirando outra. Viu? E é isso aí. O tempo tá meio, não tá muito bonito. Tô achando que vai chover. Ó, ó o sol aqui, ó. Ele tá bem, ó, bem assim, como é que fala? É? Bem escondido, ó. Não sei se vocês estão vendo, ó. Ele tá bem escondido ali. Mas vamos esperar, né, gente? Se chover também não atrapalha, não. É ruim quando chove direto, né? Chove muitos dias, aí não dá, não. Mas como é chuva de temporada, né, que passa rápido, aí não tem problema. Aí, como eu falei pra vocês, a piscina vai ficar aqui. Aí ele vai planar aqui tudo certinho com o trator. E depois vai furar o buraco da piscina. Certo, galerinha? E vocês vão estar nos acompanhando aí nesse primeiro dia de obra da piscina. Beleza? Então, até daqui a pouquinho. Aqui, galerinha, já tá plantando meu pezinho de goiaba aqui, ó, que gracinha. Tá vendo, ó? Já tá plantando aqui, colocou casca de ovo. E o meu irmão tá lá furando um buraco pra pôr outro. Olha lá.
E nisso o trator tá lá, vai acertando a área da piscina ali, ó. Tá ficando assim, galerinha, ó. Daqui a pouquinho eu vou mostrar a finalização da piscina, do buraco da piscina, né? Olha lá. Dá muito trabalho, né, gente? Ó. É isso aí. Pezinho de goiaba já tá com flor aqui, ó. Olha que gracinha. Olha as florzinhas. Tomara que não morre, né? Oi? Agora o pezinho, outro pezinho de goiaba, galerinha, ó. Tirando a medida para tá furando o buraco. Olha como é que ficou aqui, gente. Tudo plano, ó. Ficou muito bonito, né? Ó. Olha aqui para vocês verem. Lá no fundo vai ter a área gourmet, ó. Fechando aqui, ó. Uma área gourmet. Aí um espaço bom para daqui para frente ir a piscina para lá. Olha lá. Aí, ó, tá ficando bacana, gente. Graças a Deus não choveu, né? Daqui a pouquinho vocês vão ver o trator furando o buraco aí. Agora é a parte de furando o buraco. Já acertou tudo, né? Aqui, ó, deixa eu ficar mais longe que vocês vão ver o tamanho que ficou isso aqui, gente. Aqui, ó. Isso tudo aqui vai ser a área da piscina com a área gourmet. Aqui, ó. Aqui onde é que eu tô. Olha lá. Espaço todo aqui, né? Onde a Cotô vai vir a parede aqui, fazendo a área gourmet. Aí vai ter 5 metros para frente, para depois ser a piscina. Certo? Então, bora lá ver o trator furar o buraco, né? Primeiro estão tirando a medida aqui, ó. A largura e o comprimento. Olha lá o comprimento. O comprimento dela é da onde está meu irmão, para onde é que está meu marido. Não, dia chorado, Deus perto, é? Não rende? Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. Agora, meus amores, chegou a hora de furar o buraco da piscina, galerinha. Olha lá, ó. Chegou a hora de furar o buraco. Aí nós vamos ver aí, tá? Essa parte ali é a área gourmet que eu falei com vocês, mais ou menos aqui. E vai ter um espaço assim até da piscina. Tudo cimentado que a gente vai fazer. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? Então, meus amores, finalizando aí, né, a obra da piscina, né, já começou hoje. Vocês viram aí a marcação. Depois o trator acertando o terreno, ó, né? O terreno todo acertadinho. Como eu falei para vocês, ali vai ficar a área gourmet, né? Ficou assim, gente, ó. Então já começou a obra da piscina. Aqui está o buraco, ó, bem grande.
né? Ficou meio chanfradinho aqui, é onde vai ficar a parte das escadas, né? Aonde tem as escadas da piscina, que vai ficar desse lado. Certo? Aqui ele chanfrou para nós o barranco, né? Que a gente mais para frente vai acertar bonitinho para estar plantando uma graminha, né? Direitinho. Aqui também vai estar plantando grama, né? Vai acertar aqui depois e vai pôr umas graminhas daqui para baixo. Vai chanfrar ali também para pôr umas graminhas ali, né? Aí o buraco, ó, bem grande, gente, ó. Ela é bem grandinha, né? Tamanhozinho bom. Certo? Aqui, ó. E agora, galerinha, é aguardar a piscina chegar para estar colocando ela no buraco aí, né? Mas tem muito trabalho aí para mostrar ainda. Hoje foi o primeiro dia mostrando já o trabalho de mexer na piscina aqui, né? De estar fazendo a obra aqui. Depois da piscina vai ser o piso, as gramas, a área gourmet, enfim, tem bastante coisinha, né? Então o vídeo hoje é esse, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. E lembrando que posto vídeo da segunda, quarta e sexta na parte da noite. Beijinho para todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchauzinho, galerinha. Fui. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us to